Cachoeira do Sul, representando o Poder Legislativo, do Engenheiro Civil Gilmar Piovesan, Diretor-Geral da Mútua Caixa de Assistência dos Profissionais do CREA, do Geólogo e Engenheiro de Segurança do Trabalho, Pablo Souto Palma, Conselheiro Federal do Rio Grande do Sul, no Plenário do Conselho Federal, da Engenheira Ambiental Nancy Walter, Coordenadora das Inspetorias do CREA-RS, do Engenheiro Civil Eliseu Porto de Moura, Coordenador Adjunto das Inspetorias do CREA-RS, do ex-presidente do CREA-RS por duas gestões, de 94 a 99, arquiteto e engenheiro de segurança do trabalho, Osni Schreder, do Engenheiro Civil Ayrton Paulo de Araújo, representante da Zonal Central, e do inspetor-chefe Engenheiro Civil Olindo Duque Estrada Escapado. Também aproveitamos aqui para destacar a presença do conselheiro da Câmara de Agronomia, engenheiro agrônomo José Larim Cavaleiro, do tenente-coronel do 13º GAC do Exército, Sandro Valenço de Souza, do capitão Ederson Lunardi, comandante do Corpo de Bombeiros, do presidente do Núcleo de Engenharia, Arquitetura e Agronomia de Cachoeira do Sul, engenheiro civil Regis Leal de Vila, representantes do zonal, inspetores, profissionais e demais convidados. Boa noite a todos. Em nome do presidente do Conselho de Engenharia e Agronomia, engenheiro Elvis, cumprimento a todos os presentes. Nossa inspetoria existe há 33 anos. A sede, inicialmente, foi instalada ao lado da Catedral Metropolitana. Posteriormente, mudou-se para o prédio próprio da Rua Pinheiro Machado, esquina Silvio Escopel, onde atuava até dias atrás. Trabalho na inspetoria com o agente fiscal Moacir e a chefe da unidade Vicente. Atual diretoria composta pelo colega engenheiro civil Cláudio Danilo Scherer, tesoureiro, o agrônomo Adriano Morales, secretário, e este que vos fala, inspetor-chefe. Visando atender a legislação vigente de acessibilidade, fez-se necessária a mudança para essa nova sede, mais ampla, com localização privilegiada, facilidade de estacionamento e, como já mencionado, a acessibilidade pessoal. Nossa inspetoria abrange 17 municípios, com aproximadamente 1.000 profissionais, atuantes nas diversas modalidades, como sendo engenharia civil, mecânica, elétrica, agronomia, geologia, entre outras, e a comunidade de técnicos de nível médio de nossa área de atuação. Concluo agradecendo todo o empenho do presidente Belz, toda a equipe envolvida para tornar esta realidade. Fica o convite para que toda a comunidade profissional, munícipes, utilizem as nossas instalações para a solução de suas necessidades. Nós, como inspetores, nos comprometemos com a presidência do Conselho a prosseguir trabalhando para o engrandecimento de nossa profissão, que todos congregam a este momento. Muito obrigado. Boa noite a todos. Quero, assim, registrar meu agradecimento, assim, por ter sido convidado e ter a oportunidade de dizer breves palavras nesse momento. Saudar o presidente Mel, todas as autoridades aqui presentes. Gostaria até de nominar todos, tantos amigos que estou revendo, já tendo tanto tempo não via, né?
Mas é um momento importante para o Breia, presidente Mel, e certamente para a comunidade de Cachoeira do Sul, principalmente os profissionais registrados no Breia. A inspetoria, né, dos mais antigos, eu, aqui o Gromisco, o Augusto, o André Miller, talvez outros que eu esteja esquecendo, né? A inspetoria foi uma conquista sonhada, né, pela comunidade há muito tempo. O Scarpario já falou, né, 33 anos, ele só esqueceu que na sede ali ao lado da igreja nós já estávamos numa sede espetacular, porque começou o fiscal que vinha de Porto Alegre embaixo de uma escada lá da prefeitura, ali no Passo, ali que ele dava expediente quando ele vinha. Então a inspetoria praticamente nasceu ali. Depois foi para onde o Scarpario falou, né, ao lado da igreja. E aí tem que registrar, eu até o convidei para estar aqui, o ex-prefeito Júlio Castanho, né, que foi um grande incentivador. E também dizer da importância que significa a inspetoria e da importância que significa a comunidade profissional estar ligada, né, nas suas entidades de classe, na entidade corporativa. Eu me lembro que eu não participei, mas o Gromisco deve se lembrar, o Augusto, que quando foi uma comissão a Porto Alegre pedir ao presidente do CREA, então, o Albano Volkmann, pedir para ter uma inspetoria em Cachoeira, e o Albano Volkmann perguntou se nós tínhamos uma entidade de classe. A resposta foi não, então ele disse, pode ir embora, só voltem aqui para querer inspetoria se tiver uma entidade de classe. Então a importância, né, da comunidade de profissionais, a importância da inspetoria que possibilitou que muitos de nós, né, tivéssemos uma oportunidade de conhecer o sistema e trabalhar pelo sistema, né, meu? Então essa oportunidade engrandeceu a todos nós que estamos aqui. Nós temos aquela coisa que a maioria não tem, né, de dedicar uma parte para um interesse coletivo, que é ajudar na fiscalização do exercício profissional, principalmente ajudar na agregação da comunidade profissional. E nesse momento que eu falei um pouquinho do passado, da importância do passado, é importante falar no presente e no futuro. O presente é isso aqui, né? Quer dizer, existe hoje no CREA, né, uma consolidação, né, de que o CREA ele só vai ser efetivamente um conselho para todos se ele estiver muito forte em todos os locais do Rio Grande do Sul, e para nós cachoeirenses, que ele estiver forte aqui. E a inauguração dessa sede mostra que nossa comunidade é forte e tem o apoio da diretoria, do presidente Melos e do plenário do conselho. E jogando para o futuro, é importante que a gente aproveite essa magnífica sede, né, para cada vez mais nos agregarmos como profissionais, não só os que estão no conselho, mas até aqueles que contribuíram para que o conselho chegasse até aqui, que são os arquitetos. Então eu acho que se daria um bom exemplo, né, se nós separássemos autarquias federais, que são os conselhos, com as entidades de classe. Então que o nosso NEA, nossas entidades sejam cada vez mais fortes. Então, eu faço essa reflexão, presidente Mel, jogando para o futuro, né, de que nós consigamos manter, desde a base da inspetoria, que é a base política do sistema, desde a base do nosso prédio, do nosso Conselho Federal, que nós temos aqui o Pablo Palma, que é o nosso representante do Rio Grande do Sul no Conselho Federal, que nós tenhamos a presença, né, da comunidade profissional de uma maneira muito forte. Então eu agradeço em meu nome a oportunidade de estar aqui e desejo, né, que os caminhos da inspetoria sejam de sucesso como foram até aqui. Obrigado. Boa noite a todos. É com muita alegria que nós estamos aqui, né, na apresentação oficial aqui da inspetoria de Cachoeira do Sul. Eu acho que aproveitando a fala do nosso ex-presidente aqui, acho que essa integração é muito importante, né, para todos os profissionais que fazem parte do sistema, aqueles que também já fizeram, né? A gente tem que sempre relembrar, né, da história,
Hoje estamos aqui, trouxemos a nossa reunião que ocorreria hoje na sede. Então temos colegas aqui de Uruguaiana, de Bagé, de Três Passos, de São Borja. Temos também aqui os mais próximos, temos também do litoral, aqui de Santa Cruz, das cidades aqui que fazem parte da jurisdição, temos de Paraty, Estamos aqui todos, eu acho que essa é a ideia das inspetorias, que a gente continue com esse trabalho, esse trabalho honorífico dos colegas, em prol da comunidade, da valorização profissional. Eu acho que esse é o principal propósito das inspetorias, que a gente consiga enxergar um futuro para as inspetorias. É um desafio, hoje foi tema da nossa reunião, do nosso encontro. Fizemos uma reunião de trabalho e agora é um momento festivo, a gente está praticando isso. Eu acho que nós temos que pensar nas inspetorias, o CREA tem 44 inspetorias, temos que pensar de que maneira nós podemos tornar as inspetorias mais atraentes, Nós temos que cativar os nossos colegas profissionais, nós temos que repassar a eles o entendimento do conselho. Acho que isso é um desafio para todos, agradeço aqui o Olindo pelo empenho, e aos demais colegas aqui, de que esse desafio que iniciou está aqui junto a ex-inspetora-chefe, a Ângela Bordion, engenheira civil, que deu um start, na questão aqui do imóvel, recebeu a notificação da prefeitura, foi atrás. E como é bom a gente ver, a gestão, a ex-gestão, a gente tem que praticar essa troca, de gentilezas entre nós, e acho que esse é o caminho. Agradeço a todos. Boa noite a todos, presidente Osni, eu acho que o Conselho Federal, que faz diversos eventos a nível nacional, esquece que talvez a inauguração da inspetoria, que é a base, talvez seja o momento mais importante do sistema. Quando a gente atende de fato, Juarez, o que os profissionais da nossa base, que é quem sustenta o federal, precisa. Então eu venho prestigiar hoje, como ex-coordenador, como Conselho Federal, trago felicitação ao colega Olindo, eu acho que nesse momento em que a engenharia brasileira se encontra tão fragilizada pelo que acontece politicamente, eu acho que as ações calcadas na base, como essa que vem por vocês aqui, é um indício de que a engenharia pode mais, e a engenharia vai avançar, vai dar a volta por cima, e ações como essas que a gente precisa. Então, de parabéns, eu acho que é o passo inicial para que a gente dê a retomada do crescimento econômico e da retomada da credibilidade da engenharia calcada em ações de pessoas como vocês aqui de Cachoeira. Obrigado. Cumprimentamos o presidente Belfort Barjona, agradecemos o convite à inauguração da inspetoria aqui em Cachoeira do Sul e gostaria de fazer uma manifestação baseada no que é há 25 anos que eu tenho a oportunidade e o prazer de estar presente junto ao Conselho de Engenharia, junto ao Sistema CREA Confea Mútua. E tive o prazer, como o Osni falou inicialmente sua fala, de poder participar desses 25 anos desde o início aqui da instalação de inspetoria aqui em Cachoeira do Sul. Eu devo dizer, presidente Mel, que a escolha, desafio do Olindo para essa missão de inspetoria é uma garantia de trabalho bem feito, com retidão profissional, com atuação cidadã, para engrandecimento da classe que vocês representam. E eu digo isso exercendo neste momento, transitoriamente, uma função que, entre outras coisas, tem que fiscalizar. Se é tão difícil fiscalizar terceiros para que cumpram as leis, para que se estabeleçam corretamente, que é o que fazem as secretarias de indústria e comércio para a liberação de alvarás, etc. Imagina quem tem a obrigação de olhar de perto os seus pares, aqueles que pertencem à mesma categoria, que tiveram a mesma formação ou muito próxima e que, portanto, deveriam ser sempre amigos, parceiros e companheiros, ou companheiras. Mas nem sempre é assim, nem sempre todos se mantêm dentro da ética profissional,
e às vezes é necessário que haja uma intervenção do conselho. Esse conselho que é de fiscalização, como foi ressaltado, mas que também é uma excelente representação dos profissionais dessa área. Quero dizer, presidente Lopes, que nós temos aqui a presença, que para nós é muito significativa, da nossa Universidade Estadual. O professor Benjamin, o diretor do curso de agronomia, está aqui também, para mostrar o quanto é necessário a excelência técnica, quanto é necessário que as pessoas se atenham à formação. Numa época em que as profissões parecem que estão se esboroando, numa época em que a crise econômica que desempregou mais de 14 milhões de irmãos e irmãs nossas está teoricamente autorizando as pessoas a exercer sem autorização, sem formação as profissões, a título de uma teoria de coitadismo, de que eu preciso sobreviver, e que isso, obviamente, traz um prejuízo muito sério para a sociedade e principalmente para os tomadores de serviço dessas pessoas imperitas, dessas pessoas não qualificadas, que tentam um espaço de sobrevivência, mas, como eu disse, causam um prejuízo muito sério e com consequências futuras que vocês da engenharia, da arquitetura, sabem muito melhor do que eu. Os prédios são seguros porque nós temos uma tranquilidade quando entramos na nossa casa, por quê? Porque vocês estiveram presentes em algum momento, vocês assinaram a responsabilidade técnica por essas e tantas obras particulares ou públicas. Então, é uma honra, é uma satisfação, parabéns pelas instalações. O CREA sempre esteve presente aqui, sempre esteve muito bem representado por muitos que são meus contemporâneos, né, que eu tenho o prazer de reencontrar aqui. Mas essa representação agora fica escancarada como uma belíssima vitrine para toda a comunidade. Se alguém não sabia que tinha CREA em Cachoeira, agora sabe. Parabéns, obrigado. Boa noite a todos, obrigado pela presença. Eu quero inicialmente agradecer ao Olindo, ao Xério, também a Ângela, que antecedeu eles, que participou desse processo aqui. E uma saudação especial, meu amigo Osni, presidente do CREA, por duas gestões. Cumprimentando eles, eu saúdo a todos os presentes aqui. E eu tenho dito, né, Osni, estamos iniciando um processo de exposição do CREA. Né? Hoje, qualquer instituição, ela só vai ser respeitada, ela só vai ter poder de influência se ela for conhecida. Se nós queremos influenciar, se nós queremos direcionar, se nós queremos fazer pressão legítima no prefeito, nos vereadores ou nos deputados, nós temos que ser conhecidos. Quem não tiver poder de influência é descartado na sociedade moderna. Eu cito até lá de São Gabriel, um colega meu, que é engenheiro, falou: pô, Melos, que bom que o CREA veio para São Gabriel. Eu digo: o CREA está há 40 anos em São Gabriel, mas estava escondido numa sala. Aqui em Cachoeira do Sul, quem sabe que o CREA, para muitos tipo cachoeirenses, para vereadores, para secretários, o CREA talvez seja uma entidade que estivesse só em Porto Alegre. Mas eu tenho certeza que a partir do mês que vem, passa a ser uma referência no município. É difícil, nós somos uma autarquia pública federal, temos as dificuldades imensas, mas vamos, num período de menos de 2 anos, trocar 12 inspetorias das 44 de local. 25% das nossas inspetorias nós estamos realocando dentro dessa filosofia de poder interagir. O CREA é um conselho que reúne hoje em torno de 90 mil profissionais, com um orçamento de 80 milhões de reais. É uma entidade forte, ela tem que se expor, ela tem que participar dos debates da sociedade, ela tem que ir lá na Câmara de Vereadores fazer a sua influência, ela tem que chegar no prefeito. Mas para isso nós temos que ser conhecidos, nós temos que ser respeitados, nós não podíamos estar intocados, escondidos. As relações políticas modernas hoje exigem entidades participativas. E não espere milagre do Melos, do presidente de Porto Alegre. Eu não tenho essa capacidade, eu dou Gilmar na mútua. Vocês na base, vocês é que tem que fazer a influência, vocês é que tem que ter a participação. Não espere vir de cima. Não existe milagre, não existe um presidente poderoso, nós somos um grupo. O
CREA somos nós, ou nós realizamos de forma conjunta, ou a gente não consegue. Quando a gente é vitorioso no procedimento, ganhamos todos nós. Quando perdemos, perdemos todos nós. Agora, não tem como a diretoria interagir e influenciar em 44 municípios do Rio Grande do Sul, onde são as nossas 7 inspetorias, que se reflete em mais de 400 municípios que nós estamos fiscalizando. Precisamos ter essa consciência. É a base que tem que fazer o trabalho. A base tem que dar a direção. Tem que cobrar da diretoria apoio. Isso nós vamos fazer. Talvez a gente não consiga nem sempre atender todas as demandas, mas a disponibilidade da diretoria é essa. É fazer que a base consiga ter essa capacidade de influência na sociedade. Durante muito tempo, eu até brinquei contigo, chegou os imóveis aqui da tua época. As inspetorias estão há mais de 10 anos sem investimento. Que bom quando um inspetor chega e me cobra, presidente, eu preciso disso, preciso daquilo. Calma, eu não consigo atender uma demanda que está reprimida há mais de 10 anos. Mas nós estamos aceitando esse desafio de atualizar as inspetorias, de dar visibilidade, de dar capacidade operacional. Vamos agora entregar, espero até o final de julho, mais 30 veículos, 0 quilômetro para fiscalização. Hoje o CREA tem 70 veículos rodando pelo estado do Rio Grande do Sul, fiscalizar o exercício profissional. Então, é um processo, esse processo só pode ter sucesso, atingir os objetivos, se nós tivermos a participação de todos nós. E é nós que temos que ter a capacidade de influenciar a sociedade. É nós, aqui na base, em Cachoeira, lá na minha terra, em Livramento, lá em Porto Alegre, é a comunidade técnica unida com os objetivos comuns, fazer a legítima pressão que é necessária. Porque quem faz legislação, quem faz lei, são os políticos. São os vereadores, são os deputados. Agora, eles agem sob pressão. Eles agem sob interesses legítimos da sociedade. Então nós temos que ter essa capacidade como grupo organizado de gerar essa influência positiva, fazer esse corporativismo saudável para que a gente possa atingir os nossos objetivos. Senão é muito difícil a competição nos dias de hoje. Hoje recebemos o pessoal do Sinduscom aqui de Cachoeira. A inspetoria ela tem que fazer esse papel, interagir com a comunidade aqui da cidade. E Osni, como tu bem falou, aqui é a casa dos engenheiros, mas também é a casa dos arquitetos, as entidades de classe, elas continuam juntas. Apenas os profissionais arquitetos respondem ao CAL e os profissionais engenheiros respondem ao CREA. Mas nas nossas entidades base, tu também foste, né? Nunca defendemos a separação, né? Porque foram separados em 11 meses, e isso é muito difícil. Mas nós na base, nós temos que ter os mesmos interesses, trabalhar em conjunto. Então, eu quero agradecer a presença de todos. A Inspetoria do CREA está aqui para atender os profissionais, atender a comunidade técnica, atender a sociedade, interagir com os bombeiros, auxiliar o que for possível aí também as corporações militares. Participamos lá, Exército Auxiliou aqui, né, Elzi? Eu vim aqui fazer um laudo da recuperação da ponte de pedra, ponte histórica aqui, que o Exército recuperou um trabalho da entidade de classe aqui de Cachoeira do Sul. O que é isso? Como é que se conseguiu mobilizar o batalhão de engenharia aqui de Cachoeira do Sul para recuperar uma ponte? O Osni, a associação aqui, o núcleo de engenheiros e arquitetos, fazendo um trabalho, fomos lá visitar o coronel na época, né? Então é isso que é. Coronel Brancalhoto. Isso. Então é isso que nós queremos. Nós queremos ter uma participação e uma interação com a sociedade. Obrigado à presença de todos. E agora a gente tem um pequeno papel aí para fazer uma pequena confraternização. Obrigado.
TV CREA conversa agora com o presidente do Conselho, Melvis Bairros Júnior. Presidente, eu gostaria que você nos falasse um pouco a respeito da importância dessa relocação das instalações do CREA aqui na cidade de Cachoeira do Sul. Para nós é muito importante esse trabalho de realocação de unidades de inspetorias no interior do estado. Nós, até o final do ano, vamos relocar 12 das 44 inspetorias, ou seja, 25% das nossas inspetorias, porque entendemos que o CREA ele tem que interagir mais com a comunidade onde que ele está instalado. Então, eram locais em que nós estávamos em prédios comerciais, em salas comerciais, muito longe da comunidade, sem uma visibilidade adequada. Então, estamos indo para casas, para lojas térreas, e isso com uma boa identificação visual. Isso é um processo que tem ganhos institucionais muito importantes para nós, porque nos permite interagir melhor com a sociedade onde o CREA está instalado. E, presidente, quais são as próximas ações da presidência? Até o final do ano, nós deveremos realocar as inspetorias de Caxias do Sul, de Panambi e de Tramandaí. Então, finalizando então, no ano até final desse ano, 12 inspetorias em novos locais de funcionamento. A importância da troca de endereço, como já foi dito aqui por todas as autoridades que mencionaram, a importância da troca de endereço é a visibilidade. Eu vejo assim como o principal a visibilidade da inspetoria, que vai colaborar em muito com o trabalho dos inspetores, né? E também aqui nós atendemos a norma, a legislação, né? Afinal de contas, nós somos um conselho que fiscalizamos o exercício legal da profissão, então nós temos que dar o exemplo, né? A inspetoria, o principal motivo dela ter mudado de endereço foi para atender uma legislação que não era possível no endereço anterior. Então estamos aqui num espaço muito bom, é a primeira vez que eu venho na inspetoria, no endereço novo, estou muito contente, eu acho que todos os colegas estão muito orgulhosos, né, em poder compartilhar desse espaço, eu acho que isso só tem a crescer, né? Eu acho que agora eles vão movimentar mais a inspetoria, eu vejo assim na pessoa do inspetor-chefe, o engenheiro Olindo. Ele está bastante ativo, já vinha um trabalho anterior da ex-inspetora-chefe, né, Ângela Bordignon, que foi a responsável pela troca de endereço, por achar este imóvel aqui na cidade, que isso é uma escolha dos profissionais, começa por aí. Eu acho que o envolvimento dos profissionais nas bases, isso é primordial. A mudança da sede da inspetoria para esse endereço era uma necessidade já de longa data e hoje está se concretizando e isso está nos trazendo assim uma satisfação enorme para nós profissionais que há tempo já vimos atuando no sistema, né? Eu já fui inspetor-chefe em outras ocasiões, né? Então isso, hoje é uma data bastante especial para nós ver concretizado esse anseio antigo da classe dos profissionais de Cachoeira do Sul e região. E há quanto tempo o CREA está atuando aqui na cidade de Cachoeira do Sul? Eu não tenho a data precisa, mas são quantos anos, Escarpar? 35 anos. 35 anos de atividade em Cachoeira do Sul. Começou numa sede modesta, nos fundos da Igreja Matriz, depois mudou para uma sede assim, um pouco melhor, aliás, bastante melhor, né? Somente que ela se localizava num segundo pavimento e não tinha as condições de acessibilidade que hoje são obrigatórias aos serviços públicos, né? Então, nós também não era uma sede assim também de dimensões adequadas. Hoje nós estamos muito bem instalados aqui nessa sede maravilhosa que estamos entregando à comunidade hoje. E qual a importância dessas recolocações das inspetorias? Eu acho assim, até parafraseando o presidente, assim, a questão da visibilidade do sistema. O CREA ele era basicamente assim, conhecido e procurado pelos profissionais do sistema na comunidade. E uma sede, num segundo pavimento, escondidinha lá num prédio qualquer, assim, ela não tem a visibilidade que tem esse prédio aqui. E isso é importante, porque o CREA assim, tem que ter essa visibilidade para que a classe profissional
tenha também o respeito, o respaldo e a consideração que precisa aqui na inserção comunitária. A nossa inspetoria abrange 17 municípios e em torno de 1.000 profissionais das áreas de agronomia, mecânica, elétrica e engenharia civil, geologia e os demais e as demais profissões que abrangem o sistema CREA-CONFIA. A nossa inspetoria, como o colega havia relatado, ela se encontrava em um local no centro, só com dificuldade de acessibilidade, que hoje é uma exigência para os, principalmente para os órgãos públicos, que devem facilitar esse tipo de acesso. Hoje nós estamos localizados na Pinheiro Machado, número 1927, facilidade de estacionamento, também próximo ao centro, e nós convidamos a todos os colegas, a comunidade em geral, para que façam uma visita à nossa entidade, para que, em caso de dúvidas ou todos os tipos de necessidade, aqui sejam acolhidos e tenham as suas necessidades atendidas. Bom, é uma satisfação muito grande nós estarmos hoje inaugurando essa nova sede, essa magnífica sede da Inspetoria do CREA aqui no Rio Grande do Sul, em Cachoeira do Sul. Quem viveu a dificuldade dos tempos iniciais, né, onde nós não tínhamos sede, ou era sede emprestada, ou até na prefeitura, né, e depois conquistamos uma sede própria, mas hoje essa aqui, ela extrapola, digamos, todas as representatividades, né, do Conselho na comunidade, né, pela beleza, pela funcionalidade e pela oportunidade, né, que é dada à comunidade profissional de trabalhar pelo CREA, de trabalhar pela fiscalização do exercício profissional, porque o CREA ele somente é assim, efetivamente eficiente se ele tiver a participação da comunidade nas suas ações. O CREA por si só praticamente não consegue fazer nada, né, mas nós, aqui em Cachoeira, temos a tradição, né, de sermos sempre participativos nas ações do CREA e também ficar muito contente com o sucesso que o CREA vem demonstrando. Luiz, eu gostaria que você nos falasse um pouco a respeito da importância da unificação das inspetorias. Esse trabalho é bastante importante na questão da visibilidade das inspetorias. E buscar esse trabalho de trazer o profissional para dentro da inspetoria, né? Que a gente participa de entidades de classe, então no momento que a gente fortalece a inspetoria e a comunidade como um todo, né, a entidade de classe também se fortalece. Então a gente busca o fortalecimento da entidade de classe e fortalecimento natural do conselho e trazendo os profissionais para dentro do conselho. Qual a importância dessa recolocação das novas instalações? Primeiramente gostaria de parabenizar os colegas aqui de Cachoeira, uma bela de uma sede, estão muito bem instalados e volto a falar a questão da visibilidade, que é o foco principal, porque a gente vê aqui as instalações de Cachoeira, vão ficar num local bem mais visível perante a comunidade, né, local de fácil acesso, né, de movimento bastante grande, e os profissionais vão ter a oportunidade de continuar fazendo o trabalho que sempre vinha feito e a comunidade vai constatar, né, a presença mais efetiva do CREA na sua cidade. E a questão da inspetoria ter o foco de fomentar, né, a questão da participação da comunidade é bastante importante. Na minha cidade, por exemplo, que é São Gabriel, comumente se fala, estamos com as novas instalações há um ano, e o pessoal, eu fiquei sabendo de comentários, né, que alguém falou assim, pô, o CREA está em São Gabriel. Não, o CREA está há quase 40 anos em São Gabriel, que atualmente a gente está mais visível, né, está no centro, está praticamente localizado no centro, na Rua João Manuel, lá número 352. Agregamos mais de 350 profissionais, quase 400 profissionais em quatro cidades, né. Cachoeira do Sul pertence à Zonal Central, acredito que bem mais profissionais, né, que a nossa região, que vão ter a oportunidade de ter essa visibilidade, né, e, consequentemente, que eu friso bastante, né, a questão do fortalecimento profissional.
e a participação da entidade, que aí todo mundo ganha. A comunidade profissional e a própria comunidade como um todo, né? Que é o importante. A TV CREA conversa agora com o engenheiro civil Mário Augusto Schull, que é tesoureiro de Santa Cruz. Mário, eu gostaria que você nos falasse um pouco a respeito da atuação lá da Inspetoria de Santa Cruz. Bom, a Inspetoria de Santa Cruz, né, ela está tentando unir os profissionais com a sociedade, mostrando para a sociedade quem são os profissionais que prestam serviços na cidade, para que possam ser utilizados, para que possam demonstrar com técnica, com todas as obras, as situações que acontecem no município. E quais os benefícios dessa nova instalação? É, a nossa sede, ela estava isolada numa rua sem visibilidade, né? Então a população não conhecia o CREA Santa Cruz. Quem conhecia era só os profissionais que estavam vinculados a ele. Então agora a sede foi para um centro, para uma loja térrea com visibilidade, e a população já está começando a chegar e cobrar da fiscalização, obras irregulares, obras ilegais. Então com isso está conseguindo aproximar um pouco mais o conselho da sociedade, né? Pablo, você que é oriundo de inspetorias, qual a importância dessas novas instalações? Essa, na verdade, é um desejo da comunidade profissional, né? Eu sou o representante do Estado do Rio Grande do Sul em Brasília, no Plenário do Federal, e a gente tenta, de maneira geral, trazer ações que beneficiem o profissional na base, né? A gente fica em Brasília muito tempo e, por vezes, a nossa atuação, sendo em Brasília, é muito distante dos profissionais que realmente requerem o conselho para o seu bem-estar e para a defesa da sociedade. Então, essa inspetoria, especificamente de Cachoeira do Sul, então, vem atender uma demanda não só dos profissionais de Cachoeira do Sul, mas profissionais do Rio Grande do Sul, os profissionais de todo o Brasil, que porventura precisem do sistema, eles vão encontrar instalações adequadas como essas aqui hoje, para que atendam os anseios, né, do desenvolvimento da profissão. Cachoeira é uma cidade que tem uma importância muito grande econômica no estado e, por vezes, até, como eu falei antes, profissionais de fora de Cachoeira, de fora do Rio Grande do Sul, vêm à Cachoeira e se sentem em casa aqui nessa inspetoria que atende todos os profissionais do Brasil. Pablo, então as novas instalações são uma forma de trazer maior visibilidade para o Conselho e aproximar a população também da sede? É, certamente, no mundo de hoje, bem sabe, a visibilidade é muito importante, né? Mas é também importante a atuação da inspetoria na fiscalização, no que os nossos inspetores fazem, envolvimento com a comunidade, com os órgãos públicos, né? Então, na verdade, essa instalação vem coroar toda uma atuação, né, que é um conjunto de atuação fiscalizatória e de representação dos nossos inspetores. Quais os benefícios da nova instalação? É, são diversos os benefícios, né? Antes, o CREA funcionava numa sala comercial que não tinha acessibilidade, estava no segundo andar do prédio, e já isso há 30 anos, mais ou menos. Tá? Então, os profissionais, às vezes, procuravam a inspetoria e não achavam. Né? Com a remodelação, com o novo presidente Melvis, né, ele fez uma revolução nisso aí. Né? Então, nós passamos a ter uma nova inspetoria do CREA, né, que fica situada no andar térreo, com total acessibilidade, com total visibilidade. O profissional chega na inspetoria, busca informações, busca saber quantos profissionais, por exemplo, têm registrado na inspetoria, que eu digo para vocês que são hoje mais de 600 profissionais, né, é um número grande para a região de Carazinho, ali, que engloba mais ou menos nove cidades. Né? E, então, posso dizer que foi um ótimo benefício que os profissionais tiveram, né, com essa nova inspetoria de Carazinho, que fica numa região ali que tem, em volta dela, tem registro de imóveis, tem hospital, tem tabelionatos, tem vários órgãos públicos, e os profissionais se beneficiam muito com isso. Então, posso dizer que essa mudança foi altamente benéfica para os profissionais, em quem encontram uma facilidade grande para atender às suas demandas. Primeiramente, gostaríamos de passar a seguinte informação. O modelo de descentralização que o CREA no Rio Grande do Sul vem transmitindo a toda a comunidade profissional, ela demanda de 20 anos, ou seja,
desde que os processos de descentralização de Porto Alegre para o interior e com a criação das inspetorias e da sede das inspetorias em diversas cidades, foi de extrema importância para toda a comunidade profissional. Pois a comunidade profissional, ela necessita estar próxima dos centros de inspetorias, as quais demandam todas as atividades que os profissionais nela necessitam. E no caso especial que nós temos hoje aqui em Cachoeira do Sul, em que a nova inspetoria está sendo inaugurada e sediada numa área térrea, e isso proporciona muito mais visibilidade aos profissionais, a facilidade de acesso aos profissionais e principalmente também uma visibilidade do Conselho e da sua importância com relação à fiscalização da atividade profissional na área de engenharia e agronomia. Então, estamos de parabéns com esse novo projeto, com essa nova forma de nós trazermos as inspetorias, e a gestão atual do Conselho de Engenharia do Rio Grande do Sul vem bem fazendo esse processo e transmitindo com certeza uma nova forma de gestão e de visibilidade para todos os profissionais que aqui necessitam e vêm buscar auxílio junto à inspetoria. Música.